Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. First blood. Bate de cabeça. Ha!
A equipe azul derrotou o dragão. A torre da equipe vermelha foi destruída. Thank you.
Treinamento de campo. Duas delas com essa roupa. Sabe? A torre da equipe vermelha foi destruída. Ah!
foi destruída. Thank you.
vida e dificilmente vai ser destruída. Tenta! Custa! Disparar! Treinamento de campo. Fique no seu lugar. A equipe vermelha derrotou o dragão. O inibidor da equipe vermelha reaparecerá em breve. Vem aqui um partido azul. O invocador saiu do jogo.